que aconteceu com a senhora? Eu sofri um acidente faz 6 meses. Fiquei sentindo fortes dores no braço. Tomei muito medicamento, mas não foi resolvido o problema. A senhora podia levantar o braço? Não. Até que altura a senhora levantava? Só um pouco. E agora, levanta sim. Oh, graças a Deus, graças que bonito. Graças a Deus, graças a Deus. Pode voltar para o seu lugar. A senhora... Teve um acidente também, no braço. Um acidente? Minha dor aqui no... A senhora não podia levantar o braço? Levantava não. Até que altura a senhora levantava? Hein? Até que altura a senhora levantava? Levantava até aqui. Só assim? E agora? Oh, graças a Deus. Outra curada. Pode ir ali. A senhora, o que foi que Deus fez? Quando eu cheguei aqui, que eu sou de Caicó, né, do Rio Grande do Norte, minhas pernas ficou logo amarradas ali fora. Eu disse, que é isso, minhas pernas, sabe? Eu fiquei tentando mexer assim, eu disse, oxe, minhas pernas estão amarradas. Aí na hora que o senhor começou a orar, que eu já venho tendo muitas enfermidades no corpo, eu tirei 7 cistos de água na minha mama do lado esquerdo, o ano passado, esse ano já tirei 5. E venho repreendendo, venho nas igrejas pedindo oração aos pastores, pedindo a Deus para tirar essas águas da minha mama, que eu não sei como é que elas nascem água. E muita enfermidade, que apareceu um mioma, o médico está com mioma no seu útero. O que Jesus fez para a senhora agora? Agora, pastor, na hora que o senhor estava orando, eu senti uma queimação aqui atrás, e minhas pernas se jogavam sozinhas, e as dores sumiram. Como é que a senhora andava com essas pernas antes? Não, eu estava boazinha das pernas. Quando eu cheguei, elas ficaram aqui amarradas. Agora está livre. Sumiu as dores, em nome de Jesus. E a mama ainda não sabe se a água sumiu. Eu vou, em nome de Jesus, já sumiu com sua oração aqui, né? Está falando pela fé. Pela fé, tá, que bom. Eu vou voltar ao médico e vou voltar para dar testemunho. A R.E. Soares, com Jesus, me curou. Amém, foi Jesus, amém. Amém, obrigado. A senhora foi o quê, irmã? Eu sofri uma queda faz 6 meses. Da mão aí. Aí a mão não fechava não. Só vinha até aqui. E agora? E agora, na hora da oração, a mão fechou, vai. Oh, graças a Deus. Obrigado, Jesus. Tá bom, amém. Graças a Deus. A senhora foi o quê? Eu senti uma dor no joelho há mais de 3 meses, tomando analgésico. E hoje, com a sua oração, eu fui curada. Graças a Deus, amém. Vem a outra. O que Deus fez para a senhora? Eu estava sentindo uma dor no braço desde ontem. Não podia nem mexer. E agora? Agora já posso. Para honra e glória do Senhor. Obrigado. O nosso amigo ali, qual o seu nome? Joaquim, eu sou da congregação da Vila de Ney, no Rio Grande do Norte. Eu cheguei aqui com uma grande dor na coluna. E depois que o missionário fez a oração, Jesus me curou. Deus curou agora? Curou. Eu disse a Jesus, se Jesus me curou, eu conto o testemunho. Eu estou contando aqui agora. Amém. Graças a Deus. Amém. Bora? O que Deus fez para a senhora? Deus fez muita obra na minha vida. Agora, senti uma dor no pescoço, não podia nem dormir. Agora, em nome de Jesus, estou curada. Graças a Deus. A outra senhora ali, o que aconteceu com a senhora? Fazia 4 anos e 6 meses que eu sofri de uma artrose. E quando ela atacava, ela descia para a perna, passava para o ombro, e agora eu fui curada. Senti um calor muito forte. Foi embora o mal. Foi embora, em nome de Jesus. O meu amigo lá, deixa eu falar com ele agora. O que aconteceu com o senhor? Eu tinha uma dor nesse joelho muito grande, graças a Deus fiquei bom, e estou com a hérnia, graças a Deus sumiu essa hérnia. Sumiu, é, também. E foi uma da costa, também está... Quanto tempo essa hérnia estava aí? Essa hérnia faz uns 4 anos. Que tamanho que ela estava antes da oração? Ela estava já desse tamanho assim, ó. De uma laranja aí grande. Aí sumiu. Oh, glória a Deus, que bonito, hein, pessoal? E a senhora? Eu estava muito atacada da coluna quando eu cheguei aqui, rapaz. Foi ficou boa agora? Graças a Deus, não podia nem me abaixar. Assim. Vem a outra aqui, amém, amém. A outra, o que foi? Eu estou muito forte na perna e nessa outra, que eu não podia fazer assim, ó. Só não podia se abaixar? Agora pode. Agora pode, graças a Deus. Obrigado. A outra senhora? Uma dor muito grande que eu cheguei aqui sentindo nos quartos. E não podia me abaixar assim. Então abaixa agora. Glória a Deus. Obrigado, Jesus. E a senhora? Eu estava sem andar, com a dor nas pernas. Só andava pegada com a pessoa. Só na pessoa? Só andava com a pessoa, assim, pegada. Faz de conta que o senhor não foi curado. Como é que o senhor andava? Apoia nele e anda. Como é que era? Como é que era? Mostra pra mim como é que era. Assim? Agora anda normal agora. Anda sozinha.
Anda sozinha? Graças a Deus. Obrigado, Jesus. E a senhora? Faz 3 anos que eu sofro de artrose no joelho. Já levei aplicação. Tomo medicamento direto. Sinto muito, eu dou direto. E agora não estou sentindo nada. Agora está boa. Amém. A outra ali, o que que foi? Uma dor no braço, o médico disse que era artrite, não podia nem virar o braço antes, mas agora já vira o braço assim. Graças a Deus. Quanto tempo você não fazia isso? Meu Deus, fazia muito tempo que eu não podia virar o braço assim para lá. O que é que é muito tempo para a senhora? Hein? O que é muito tempo? Muitos meses que eu estava até ribar o braço assim. Amém, muitos meses, amém. Agora não deixa mais ninguém entrar na fila não, quem já tinha que vir veio. O que Deus fez para a senhora? Os dois joelhos meus não drobava, não. Quanto tempo a senhora não fazia isso? Já faz muito mais de ano. Mais de ano. A outra de trás agora. Obrigado. O que Deus fez para a senhora? Curou esse braço. Há 3 anos que eu tive um AVC. E não levantava. Até que altura você levantava ele? Só levantava até aqui. E agora? Não tem a cabeça. Já dá para pentear o cabelo? Passa a mão no cabelo agora, passa. Passa a mão no cabelo. Passa a mão no cabelo. Já dá para passar. Deus está curando a senhora. Amém? Sim. Glória a Deus. A outra ali, o que foi? Eu sou de dor na coluna, eu passei uns 15 dias para deitar na cama, era brigadinha assim, para sair do mesmo jeito. Não posso andar de pé, não posso passar muito tempo em pé, estava toda engongada. E agora? Agora tá nóia, glória a Deus, pode caminhar à vontade. A outra ali, vem cá. O que Deus fez para a senhora? Dormiço nas mãos. Há quanto tempo? Mais de 2 anos. E agora? Tá tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus. E a outra, vem cá. Hein? Peguei a gipela na minha perna. Aí fui. Passei 1 mês em cima de uma cama, mas Deus me curou, tô boa. Tá boa agora? Amém, graças a Deus. Quem sumiu o caroço ou a hérnia, levanta a mão assim, que eu quero ver. Fala a verdade, levanta a mão assim, deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, não levanta a mão se não for caroço e hérnia, hein? 7, 8, balança a mão que é melhor para mim. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Desse lado aqui, quem sumiu? Caroço ou hérnia? Balança a mão assim. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 pessoas, 36, 37, 38, 38 pessoas. Olhem para mim. Não é bonito Jesus curar 38 pessoas? Ah, o senhor também, 39. Eu não tinha visto ele. Ele foi o primeiro que levantou a mão. E eu esqueci de contar. Olha para mim. Não é bonito Jesus ter curado 39 pessoas? Você está feliz? Diga assim, Jesus, muito obrigado pelas 39 que foram curadas de caroços, hérnias ou assemelhados. Abaixa a mão. Mas não seria mais bonito se ele dobrasse esse número? Não seria? 39 com 39 dá quanto, pessoal? 78. Vamos pedir a ele para curar 80, dobrar, ainda dá 2 de gorjeta pelo menos? Quem tem fé aqui? Levanta a mão. Diga, Jesus, dobre esse número e dá mais alguns de gorjeta para nós. Abaixa a mão. Ele já dobrou. Pode procurar você mesmo. Só em fazer isso. Agora, quem já tinha levantado a mão, não levanta de novo. Aí vai me induzir a erro. Só aqueles que não haviam levantado a mão. E que agora o caroço sumiu. Sumiu, missionário. Quem é que sumiu agora? Levanta a mão. Agora, nesse minuto, sumiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Balança a mão que é melhor. Longe assim. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ô irmão, está faltando só 11. 30, daqui um pouquinho vai dar 4 juntas, assim, os anjos de Deus estão trabalhando agora. Procure, irmão, todos falando para você agir com fé agora, já temos 30.
A senhora sumiu também? 31. Vai lá no seio, vai na axila. Põe a mão na virilha, vai na coluna, procura agora. Está faltando 9. Criança, a mãe tem que levantar. Se foi, a mãe levanta também a mão. Quem, a menina está levantando, mas a mãe tem que levantar a mão. A mãe ou o pai, senão não posso contar. Está faltando 8. Está faltando 7. Que criança fala coisa, às vezes não é, né, pessoal? Está faltando 6. 7. Está faltando 6. Está faltando 5. Está faltando 4. Ô, Jesus. Está faltando 3. Está faltando 2, está faltando 1, está faltando 11, está faltando 10, está faltando 9, está faltando 8. O senhor errou, eu não erro nunca. Aproveite que o anjo está trabalhando agora, hein? Está faltando 8. Pode procurar? Do senhor também? Está faltando 7, está faltando 6, está faltando 5, está faltando 4. A senhora já tinha levantado a mão. Quem levantou, não levanta, não faz outro gesto. Está faltando 3. Está faltando 2. Se você fizer outro gesto com a mão, eu vou ser induzido a erro. A culpa é sua. Eu não posso. Sumiu o seu também? Sumiu? Está faltando 2. A senhora já tinha contado já. Já. Só levantou a mão do lado dela. Sumiu dele também? Está faltando 1. Está faltando 11. Está faltando 10. Missionário, só erra. Quem erra é você. Está faltando 8. Aproveita, irmão, o anjo que cura a hérnia, caroço, verruga, aquele caroço de injeção está aqui agindo. Está faltando 7, está faltando 6, está faltando 5. Sumiu, você levanta a mão. Tem uns que sentados, eu não acredito nisso mesmo, problema seu. Eu falei para você ficar em pé, né? Está faltando 4. Eu sei o que eu estou fazendo, Deus está me usando agora. 60, você desliga de Deus, né, pessoal? Eu não mandei você ficar em pé para você receber a bênção? Sumiu agora, irmã? Está faltando 3. Quem mais? Está faltando 2. Fique em pé que Deus está operando, filho de Deus. Ô cabeçudo, cabeçuda, fica de pé que Deus está operando agora. Fica com vergonha, não. Creia. Eu sei o que eu estou fazendo, eu sou homem de Deus. Está faltando 1. Está faltando 11. 10, 9, 8. Quem mais? 7, 6. Agora é hérnia e caroço. 5, 4, 3, 2. Ei, Jesus. 1 pessoa. Já estamos com 110, pessoal. Está faltando 11. Falta só. Eu quero chegar a 120. Falta mais 10. Está faltando 10. Está faltando 9. Está faltando 8. Pode procurar. Pega na criancinha e vê lá, sumiu da senhora, está faltando 7, 6, está faltando 5, já vi, pode abaixar a mão, está faltando 4, sumiu dele, está faltando 3, está faltando, criança, o pai e a mãe tem que levantar a mão, que eu não conto criança sozinho, só se já tiver certa idade. Está faltando 3, 2. Está faltando 1. Está faltando mais nada, já passa 1. Aquele senhor passa 2. 2 pessoas. 122 pessoas. Por que que isso não parou em 80? Você lembra daquele caso bíblico? A viúva chegou para o profeta e disse: profeta, meus filhos vão ser vendidos como escravo e eu também. Mas por quê? Porque nós não temos com que pagar a dívida e meu marido morreu. Ele diz: o que você tem em casa, mulher? Não tem nada. Alguma coisa você tem? Ah, só tem um pouquinho de azeite, basta. Você vai pegar vasilha vizinha em quantidade grande emprestado. Enche a sua casa de vasilha, fecha a porta. Os filhos vão colocando o azeite, você vai pôr na parte. A mulher já não aguentava mais de carregar vasilha cheia de azeite. Aí ela diz: filho, passa outra. Não tem mais. Aí parou o azeite. Na hora que entrou 80, se eu tivesse parado, meu irmão, mais 42 pessoas não teriam sido curadas de caroços. Por isso que eu falei com quem sentou: fica de pé, porque Deus está me usando agora. É isso que eu falei. Missionário, não foi caroço, foi outra bênção que aconteceu agora.
Quem recebeu outra bênção nessa última oração, levanta a mão assim. E diga: Jesus, muito obrigado.